wake-up night. You must take up your arms again. This is all very confusing. I know. Focus. Breathe. It will all become clear soon. You were fighting in the last great battle for Britannia, when King Arthur's adversaries marched against the once and future king. You have committed dreadful acts to fulfill your destiny. Do you remember the earth trembling? Can you recall the gathering of terrible armies? You saw Camelot burning and watched the power of magic tearing apart the world at its seams. You led knights and monsters into a deadly storm of fury and blood. You destroyed the ladies of the sun and the lords of the winter. You have killed King Arthur, and with his dying breath, he struck you down. You both died, and yet you both live. You have unleashed something that cannot be stopped. The tide of madness and pain will swallow us all. I have brought you back to end this nightmare, Sir Mordred. I want you to go on a nightly quest. I want you to finish what you have begun. Kill King Arthur, or whatever he has become, after I took his dying vessel to Avalon. Sir Mordred, living and breathing again. But is he truly alive? I wish I could talk to him, but I can't just yet. Serves him right anyway. I've set this dread knight on a dark path, and for now, I can only watch where it takes him. I've brought back King Arthur's nemesis, and wonder if I made the right choice. Mordred did the impossible, after all. Almost killed the king who cannot be killed. And that's how the nightmare began. E aí, galerinha? Quem fala com o Kuturu, o Rito Kiri. Vamos fazer um vídeo pra vocês. Eu vou trazer esse jogo, que me pareceu ser bem interessante. E... a gente tem... tem dano de arma, vitalidade, pontos de vida, armadura, pontos de ações, de bloqueio. Tá, e a gente tem... deixa eu ver se dá pela manete. Não. Tá, a gente teve lá no início... a gente teve no início duas escolhas, né? Escolher campanha normal e a campanha... roguelike. Eu preferi a mais difícil. Para mim é mais interessante. Deixa eu ver se tem alguma coisa por aqui. Alguma coisa aqui? Não. O jogo não é aquele gráfico... nossa! Nova geração e tudo mais, mas... pela cutscene parece ser bem interessante, né? Wait! Who the hell are you? I'm here to teach you some manners, lad. Eu tô jogando pela primeira vez, tá, galerinha? Então...
Certo, vou descobrir também como é que funciona. Tá, se é jogo de turno. Eu quero ver. Quero dar uma bisoiada aqui primeiro. No inimigo. Ah! Dá pra gente ver. Dano de arma 13,5. 10 de vitalidade, ponto de vida. Legal. Golpe. Ah, a gente tem magia. Interessante. O meu turno já foi. Vigilância. Ah, tá. Então a gente tem os PA pra gastar. Questão reversível. Tem reserva também. Tá, mas vamos no ataque. Damn, that felt good. But where am I? I thought that dying can change a man, but I might be wrong. Hey, who's there? I can hear you. Let me out. Ó, a música. A música tá boa, hein? A armadura dele é bem bonita, hein? Deixa eu ver se dá pra melhorar mais alguma coisa. Encerramento de turno automático. Duração de dicas. Temos câmera. Então, de aqui. A legenda do vídeo, não sei porquê, mas foi. Foi. Inglês. Tá, distância visível. Acho que é isso, né? Tá em português. Beleza. Tá, a gente tem a câmera do alto e tem a câmera. E tem a câmera mais perto. Mas é de ponte e clique, tá, galerinha? Garbage or real treasure this time. Open the door, whoever you are. Help me and I will help you. Ah, dá pra gente. Tá, a gente tem um ponte e clique aqui, mas também a gente pode ir pelo direcional, tá? O WSD funciona. Ah, fica até mais de boa, né? Arthur's seneschal, in a dungeon rotting away, a hero's reward, an honest and capable man, but a bit dull, like an untended blade. Sir Mordred, the Scourge of Britannia is back. Avalon is not a place for your treacherous kind. A gente vai ter escolhas também de diálogo. Interessante. Just a ghost. Tell me, Mordred, do you remember killing me? Help me escape, traitor. Then we may talk. I keep my promises. I will help you, Mordred. The powers that rule this land decided to trust you with our fate. I don't know how to feel about that. But soon, you must make your very first decisions. Legal. Tem alguma coisa aqui? Não. É estranho, eu achei que...
dá pra movimentar por aqui, achei que dava pela manete, né? Mas... enfim. Tô vindo aqui pra ver se tem alguma coisa. Essa música tá muito, muito boa, cara. Great. That's my arm over there. Finally. I feel more useful now. You think a sword makes you less useless? We must get out of here. Go to the door and let me handle this. Beleza. Será que dá pra quebrar isso aqui? Não. Rascals! I told you that you will pay for this. What the hell is he doing out of his cell? Surprise! Da orientação. Beleza. Ah, a gente controla ele também. Bacana. Tá, a gente tem cortilhada ampla, corte lateral, né? 75. Sim, de dano. Esse aqui é melhor, né? Tá, a gente tem a área de ataque, né? Aqui. E tem a área de movimento. Então, vamos... ah, eu não posso ir aqui, não? Posso. Eu consegui um! That's it. I was just getting warmed up. Ah, que formação. Então a gente vai ter mais de um, né? Bacana. Vambora. A chest. Is it worth dying for? E nada aqui? Nada. This is the warden's room. Prepare for battle. Eu vou ter que acostumar com essa câmera. Sir Kay, you are really persistent, but I can't let you walk free. You don't have much choice in the matter now, Warden. Tá, vamos lá. Aqui tem modo defensivo aqui. Vigilância. Vou colocar você aqui. Tá, tem esse escudo aqui, galera. A gente sabe que tem um bloqueio, né? Vigilância. Beleza, bom. Vamos se apecar. Será que tem algum outro comando para ele ir direto? Se eu precisar atacar? Fuja das masmorras. Is it worth dying for? Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. Que eu tô querendo ver. Controles aqui. A gente tem teclado e mouse. Oh,
Giro de câmera. Eu acho que tem como ser manete, hein, galerinha. Bom, eu acho que tem que voltar no início pra mudar isso aqui. Mas enfim. Depois eu olho isso com mais calma. Tá, temos diário. Mecânica do jogo. Status. É. Tá, vamos lá. More means to our courts. This is my lucky day. Careful. It's quite a crowd. You know very well that diplomacy was never my strong suit. Batalha previsível. Tá certo. Prove yourselves or die, knights. Ah, tá. Vou colocar você aqui. I am ready. É, não tem muita opção não na minha chegada. Time to feed the ravens. Vem pra cá. Isso. Isso. Deixa eles vir. Interessante. Tá, tem um arqueiro ali. Não, ainda vou deixar ele assim. Quero ter uma vantagem. Opa, tem mais um ali. Mais um aqui, arqueiro. Eu vou ficar na vigia. Isso. Tá, vamos atacar no C, né? Awaiting your command. Encerra o turno. Let me cut you to size. Vamos ver para onde você pode movimentar. Command. What master do these soldiers serve anyway? That would be Sir Tewellyn. Lead me to him. I want to explain him that this is my castle now. Don't remember me.
I am just a walking corpse, cheated out of his death. And I will make everyone suffer for this injustice. He was Sir Tuellen, a once noble warrior with two sons, both knights. He is not. The unholy storm wrecked the ship that brought the dying king to Avalon. And the raging tempest, something was waiting for the ship. And then the darkness took the king and all of us in its embrace. Arthur is beyond the Bridge of Sorrows, dwelling on the accursed land of Midnight. Whatever you do, you need more than a blade to break my curse. Beleza. Vamos lá. A gente tem um poçãozinho de cura aqui, né? Cura 50 de PV, que é o sangue. Vitalidade. E pontos de vida. Tá, temos armadura. Temos aqui bloqueio. Resistência e penalidade física. Resistência e penalidade mental. Marcador de ferimento. 2. Então eu tô ferido. Tá, vamos lá. Esses jogos de turno, de tática, galera, eu já trouxe jogos assim, então a gente sabe que são jogos demorados. Mas até que esse tá até bem fluido. Tá, ele tem 30 de bloqueio. Tá, dano de arma 7, vitalidade 16, armadura 3 e 4, pão de ação. Tá. I am ready. Não posso atacar? Beleza. Já foi. Agora eu tenho que focar no arqueiro, hein? Coitada, aquele ali tá só tomando umas parradas. Mas não tem jeito. Até que morrer bonito, hein? Menos 20% de vulnerabilidade. In a chain of similar decisions that will eventually determine what kind of leader you will be. Tell me, what will happen to Camelot? Tá, a gente tem também a própria decisão ou a Dama do Lago aqui.
Tá, a gente pode escolher dois caminhos, né? Provavelmente esse aqui é o caminho do bem e esse aqui é o caminho do mal. Dama do lago. Tá, eu vou nesse. Vixe, em definitivo, hein? Interessante. Tá, subimos de nível. Recompensas de missão. Legal. Aqui a gente tem os caminhos para onde a gente pode ir, né? Esse é um mapa mundi. Parece que tem bastante coisa, hein? Evento de moral. Gráficos de moral. Tá certo. Tá. Tirando um. Justo. Ah, então esse aqui é tirano e esse aqui é justo. Ok. Tá, a gente tem... Quero evoluir. Ah! Ok, carga de escudo. Causa sangramento. O herói ganha um PA. Tem bastante coisa, hein? Obstinado. Atitude. Patrulha. Lucidez. Defensor. Ah, nossa moral neutro. Metabolismo rápido. Voz da experiência. Olha, tem bastante coisa, hein, galerinha? Bastante coisa. Beleza. Somente campeão. E esse aqui. Tá, então a gente pode colocar armaduras, armas... A gente tem ouro, tem recurso de construção. Tá bem interessante, hein? Beleza. Tá, gastamos pontos com esse personagem. Agora vamos pro segundo. Que isso? Força metreia. Tá, temos golpe mortífero. Interessante. Beleza. Campeão. Olha, jogo bem completinho, hein? Olha! Bacana. Bom,
A gente tem Camelot. Salão de Kivlin. A gente tá onde? Tá aqui, né? Nearby Kingstone is plundered by a marauder knight. Kingstone. What a regal name for a mud hole. Anyway, the village belongs to the throne, and I must teach these brigands a harsh lesson about boundaries. Also, I will need plenty of masons, woodcutters, and laborers to restore Camelot to its former glory. Tá. Tipo de inimigos? Temos bandidos, recompensa de recurso e herói recrutável. Bacana. Interessante. Tá, deixa eu ver uma modificação de gráfico aqui, hein? Que eu quero ver se muda alguma coisa. Aqui, detalhe do personagem. Superfície do herói. Tá. Brilho, detalhe, não tem muita coisa. Não é. Esse embaçado mesmo parece que é do Bludo. Ó. Yes. The righteous fool trying to save the village on his own. Beleza. Esse ali tomou uma pancada, hein? Tá. Agora é tu? Vamos usar esse golpe mortífero aqui. By the old gods, Sir Mordred. The rumors are true then. You have returned. I'm only following my knightly oath by protecting the innocent. The nearby village is plagued by these brigands, and I must stop them. So you are truly taking King Arthur's place in Camelot, recruiting knight. You should find my brother. He would be a great fit to your dark court. You are not the only one looking for him. Something terrible happens to Avalon, and people need guidance. The ship that brought him to Avalon reached shore beyond the Bridge of Sorrows. I would start looking for him there in the Whispering Cove. That's what my father told me and my brother, anyway. Our goals are the same. I'll accompany you. That selfish, wild zealot is busy defending our heirloom at the Bridge of Sorrow. It should have been mine, but he ignored our father's will. Curse upon Balin. Anyway, my late father believes in Arthur's creed that a knight is defined by the deeds, not by the land. Finally, you committed a murder that you should not regret.
He became a disgrace to everything he fought for in his life. Death was salvation for him. Ok, agora temos mais um no grupo, né? Tá, vamos no... Quero um inventário aqui. Não dá pra inventário, não? Animals. Half of the village is killed and maimed, the other half hiding in the woods. We must stop this. De ataque. Beleza, 15 de moeda. Acho que aqui não tem nada. Gather all you can. The dead won't need anything, will they? These brigands are not even worthy to stand trial. We shall kill them all. Still a good old Balan. Protector of the weak. Spare me the cynicism. You are here for the same reason as I am. To save these people. Yes. I need them to work the field, see? You are a disgrace to everything the Round Table stood for. Maybe this land needs my Round Table to survive. Ok, vamos... Deixa eu ver quantos inimigos que tem aqui. Temos um, temos dois... Esse vermelho, esses quadradinhos vermelhos são o ponto de ataque dele, tá? Onde que ele pode atacar. O recomendado é ficar longe desses tracinhos vermelhos aqui, ó. Tá, vamos. Deixa eu ver aqui, hein? Aquele arqueiro ali vai me dar problema, hein? For king and country. Dá pra ir por aqui? Dá. Como que eu tô na desvantagem? Vou ficar na vigia. Aí, que arqueiro maldito. Tá, eu vou... Realmente eu tô na desvantagem aqui, viu? Muito na desvantagem. Aliada, aí sim. Tchau pra você. Você tá quase, hein? Tá. Valeu, arqueiro.
Beleza, agora é tu, né, meu jovem? Tá, vamos usar essa habilidade aqui. Corpo mortífero. Mas tem que ser perto, né? At your service, my lord. Ah, Sir Mordred, you really don't have to thank me. I'm Lady Dindrain, the Lord's chosen, seeker of the Holy Grail. Aren't you helpful? I wish I had thought of that earlier. No, I'm looking for redemption in this hellhole, Tread Knight. No, sir. I'm hunting down their leader, the Marauder Knight hiding in a ruined tower. The good Lord sent you then. I'm always glad to have some walking shields around me. Let's go. Pô, essa questão de diálogo, galerinha, é opcional, tá? Mas isso afeta a moral, tá? Então, vamos ver o que tem por aqui. Beleza. A gente salva? Não, né? Tá, por enquanto, estamos bem. Temos a formação. Não, essa formação aqui é melhor. Ataque. Let's say a prayer. Santuário. Ah, a gente vai recuperar a armadura. Tá, eu sou. É, pode ser eu mesmo, porque. O espelho tá quebrando. Tá, como que as mortes são permanentes dos personagens, galera? A gente vai ter que. How profoundly annoying it shall be for you. Okay. Esse jogo tá bem no estilo assim. Podemos descansar, não? Ah! Tá, recupera PV e temos conjunto de armeiros. Tá. Resting is over. Ah, e uma vez só também. É. Realmente esse jogo. Ele é bem pé da letra, hein? This is where the Lord of the Vermin is hiding. Let's cleanse this hovel once and for all. Okay. Então vamos estudar o lugar primeiro. Get ready.
Tá, penalidade longo alcance. Que é isso, câmera? Tá, temos um arqueiro, dois arqueiros, três arqueiros. Esse aqui tem mais, tem quantos de armadura? Tem seis de armadura. Tá, vamos usar a inteligência aqui agora. Você vai ficar aqui. Eu quero você aqui. Time to feed the ravens. Tá, aí você. Vou colocar aqui. For king and country. Você aqui. No mercy for the wicked. Você aqui protegida. Ah, tem mais um ali. Your Highness. Beleza. Deixar o sino de vigia. Vou deixar você aqui. Beleza. Nossa, o cara lotou de armadura, mano. Que safado. Vixe. Tá. Esse tá com maior armadura, né? Mas... beleza, vulnerabilidade. Queria usar esse aqui. Será que é motífero? Tá, ataque poderoso, 150. Nossa, nem triscou. Tá, flecha de fogo. Tem que eu posso acertar aqui, hein? Tá, meu foco é matar esses arqueiros. Beleza. É cavaleiro, você tá? For king and country. Tchau pra você. E tu? Então. I fight for honor. Não tem, né?
Tá, vamos, arqueiro. Não dá pra acertar. Também não dá pra acertar. Tava deixando de ser na vigia. Eu vou perder esse cavaleiro. Esse arqueiro aqui tem uma carniça. Tá. Tu? Quero que tu venha pra... Beleza. Por enquanto aqui não posso acertar. Olha só que arqueiro maldito, cara. É, vocês querem matar esse cara de qualquer jeito, né? Tá, cadê tu? Não tem jeito. Tá, a cura só tinha uma. I am ready. Não valeu de nada. Tchau, companheiro. Se eu for aqui, eu vou entrar na linha de tiro, né? Não tem como acertar. Beleza. Ué, por causa de um que morreu? Ah, tá certo. Então ninguém pode morrer. É, jogo, você não é muito justo não, hein? É, se um não pode morrer, vai ser complicado, hein? Bem complicado. Eu vou ter que exceder o tempo do vídeo, galera, porque realmente tá. Qual é o nome desse aqui? Cercai Montreal. Queria ver uma outra coisa também. Tá. E som. Vamos ver a diminuição de textura aqui pra ver como é que fica. Já que o monitor blue não vai sair, né?
É, monitor Bruno. In the old days, you raised the towers of mad wizards and crushed the champions of the shade. And now you're trying to save some dirt poor villagers. How profoundly annoying it shall be for you. What's the point of resting when I'm already dead? Vou por aqui porque eu quero separar esses arqueiros. Get ready. É, então a penalidade vai ser bem alta, hein? You command? Só vou ter que deixar um aqui. Deixar um aqui. I'm here to serve. Deixar tudo aqui. I fight for honor. Deixar tudo aqui. Cadê a arqueira? Blessings. Beleza. No mercy for the wicked. Pronto. Um já foi. Beleza. Toma. Tá, tem dois ali. Aqui eu tô meio protegido, né? Tá, se eu atirar aqui... Tá vendo que tá dando um vermelhinho em cima da minha armadura? Eu tô mudando da flecha, então não vamos fazer. Vou deixar você aqui. E vamos só pegar. Tira aqui. Tem dois cavaleiros aqui. Tem dois do arco ali. Vem pra cá. Aqui eu tô protegido. Agora tu. É, arqueiro, você é uma peste, hein? Tem que matar você. This is where I perish. The Lord is my witness.
Prepare to die. None shall stand against me. Beleza. É, a gente tem que vir aqui matar esse arqueiro. Se não matar esse arqueiro, nas costas, boa. It's just a light wound. Minha vez. Vou usar a vulnerabilidade nele. Agora é tu. You fought, not died. Agora tu. Christ on the cross. Nossa, aumentou o escudo. Tá, eu tenho poção. Beleza. Beleza. Mais uma flechada de fogo. Mais uma flecha. Kneel before your king. For king and country. Something serious. It seems I was wrong about you, Mordred. I shall give you an advice then. Camelot is in danger. Not from these marauders, but the creatures of darkness beyond the Bridge of Sorrow. My brother Balin is standing guard in the bridge fort, holding back the tides at midnight. There has been bad blood between us. He is cruel and arrogant, a savage in battle. But even I have fulfilled my oath. If you decide to march to the bridge now, I will meet you there. Beleza, missão concluída. More things to plunder. Beleza. Mais alguma coisa? Tá, então o nosso objetivo é só concluir essa missão e pronto, acabou.
Ah, tá certo. Eu achei que tinha que... O mapa era aberto, alguma coisa assim, mas não é. Ok. Tá. O reiniciar de Camelot. Tá certo. Vitalidade e cura. Então a gente vai ter que ter... Ah, agora nós temos o nosso reino, hein? Beleza. Tá, campo de treino, mercador, catedral, tábula redonda, hospital, torre encantada. Opa, torre encantada? Tá, deixa eu... Então a gente só pode mexer... Nos equipamentos, no inventário, só a cada partida. Tudo bem. Isso aqui é o quê? A lealdade. Bom, fiel e crítico. Aí, ó, galerinha. Então, a gente tem que ter... A moral, né? Ah, não, peraí. Então, a gente tem que ter... Cuidado com os diálogos, que isso afeta... A amizade com o nosso guerreiro. Então, cada coisa tem bonificação aqui, ó. Quando é ruim, menos 10 de batalha. Menos de PA. Bom, mais 10 de dano. 20%. Então, afeta muito a lealdade, tá? Vamos, que você tem? Flecha. Essa flecha aqui de veneno. A flecha de veneno é uma boa, hein? Tá, já gastei os pontos. Temos espadas. Armadura. Aumenta mais 13. Poção de cura. Somente campeão. Somente defensor. Tá, tirador. Eu vou colocar armadura. Porque arqueiro... Mas peraí, esse aqui não pode, né? Somente defensor e campeão. Ah, então não pode ser pra qualquer um. Exigente, hein? Então vou deixar... Nossa. Tá, essa aqui tem o quê? Vem alada nas costas, que eu tô mais dano. Essa vanguarda, essa sangramento, hein? Vou colocar essa aqui. Tá, a gente tem que ter um cuidado grande, pelo que eu vi aqui, é dos aliados. Se os aliados morrer, provavelmente os recursos que a gente tiver equipado neles também vai ir com eles. Então vai ter que, é um jogo extremamente letal. Se a gente perder os aliados, eu acredito que a cada morte que a gente perder aqui, que aqui tem um espaço de ter mais, né, eu acho que a gente vai recrutando mais, mas o ideal é não perder, né? Tá,
Temos dois ossinhos quebrados aqui, são penalidades, né? Lesão cerebral. E febre traumática. Nossa! É, tem que dar uma curada em você, né? Tá. Aqui já mexemos. Vamos colocar hospital. Gasta ouro e gasta custo de construção. Vou gastar ouro, né? Tá, então cada missão, a cada uma missão, o que tiver aqui no hospital, ele vai se curar. Melhorias. Olha, esse jogo tem bastante coisa, hein? Tá um jogo bem completinho. Sem ferimentos, não. Essa aqui que tá com ferimentos. Ah, eu tenho que desbloquear também. Tá, mas eu tô com ferimento aí. Tô com dois ferimentos aqui. Tá, né? Tá, deixa eu ir aqui nesse campeão aqui, hein? Tá, melhorias aqui. A gente tem que ter 500 ali de construção também. Tá. Torre encantada. Tem que ter mais 500 também. É exigente, hein? Tá, lugar de descanso do herói caído em batalha. Tá, mercado. É, esse aqui vai ser interessante, hein? Tá, catedral. Ah, sim. Então, quando a gente completa, tiver com essa lista cheia, a gente pode deixar aqui alguns guardados. Tá certo. Tem evolução. Temos decreto, temos leis. Olha, esse jogo é bem interessante, hein? Tá, aqui eu não posso mexer ainda. Tá, esse mercado aqui bom, né? Tá, e dá pra gente vender também? Ah, dá pra gente vender. Beleza. O que mais dá pra fazer aqui? Reabastecer cada uma missão. Tá certo. Não, peraí. Ah! Tá, e a equipe tá aqui. O hospital tem que colocar alguém aqui.
Beleza. Tá, mercado. Beleza. Tá, temos mapas de aventura, temos gráficos de moral. Tá, por enquanto a gente não tem nada, né? Tá, o que mais que a gente tem? Temos diário. Ah, o resultado de cada batalha. Tem a história dos heróis. Tá aí um jogo que vai ser viciante, hein? Desafios. Tutorial, mecânica e feed de status. É um jogo bem completo, viu? Missão principal, evento. Deixa eu ver esse evento. The Bridge of Sorrow spans the chasm that separates these woods from the shore where I'm hoping to find the trail of Arthur. The castle that is guarding the passage is about to fall in the battle against the creatures of darkness that threaten Camelot. I must protect the fortress before it's too late. There is also some brotherly rivalry going on between the heirs. So this is shaping up to be an interesting undertaking again. Interessante.